Bom dia, porque o Senhor é a nossa força. Mais um Vivendo Eu Conto chegando aqui na telinha da TV Record. Bom, no programa de hoje você vai perceber que o nosso formato vem um pouquinho diferenciado. O programa está recheado de cultura e educação, é isso mesmo. No Contando Histórias de hoje você vai assistir uma entrevista exclusiva com o Dr. Antônio Pedreira, um dos maiores terapeutas e médicos aqui do nosso estado, falando sobre alfabetização emocional. Na sequência você vai também acompanhar a nossa visita à editora FTD, é isso aí. A editora mais antiga do nosso país. Vai conhecer um pouquinho da história da editora aqui no país e também no nosso estado. Na sequência, você vai assistir o Perfil de Criança com uma dica de leitura especial da Yasmin para você que está ligadinho aqui no Vivendo Eu Conto. Bom, não sai daí não que a gente volta em um minuto. Um bom sono é responsável por grande parte da disposição, saúde e bem-estar da pessoa. Loja Sono a Sono, Barra Brotas Vilas. Televendas 3379-5108. Trecos e Manufaturas, a essência na hora de produzir o seu look e decorar a sua casa. Valorize cada ambiente com muita beleza e elegância. Venha conhecer a linha de móveis que vai conquistar você e realizar todos os seus sonhos. Praticidade e requinte em formas inovadoras. Faça da sua casa um lugar cheio de vida. Móveis Conquista, Estrada do Coco e Feira de Santana. O IESD é um centro de tecnologia educacional que oferece cursos de graduação, pós-graduação e capacitação continuada na área educacional, jurídica e imobiliária. Venha conhecer a nossa unidade em Vilas do Atlântico e faça parte da nossa equipe de profissionais de sucesso. O IESD contribuiu para a minha conquista do primeiro lugar de coordenadores do município de Lauro de Freitas. Todos os ambientes da sua casa você decora em um só lugar. Decore, estilo e bom gosto perto de você. Você que está acompanhando o Vivendo Eu Conto aqui desde o comecinho sabe o quanto a gente busca construir caminhos para a formação de leitor e para o desenvolvimento social de toda a nossa comunidade. Por isso, no Contando Histórias de hoje, você vai acompanhar uma entrevista com o Dr. Antônio Pedreira falando sobre alfabetização emocional. E na sequência, vai conhecer um pouco da história da editora FTD. Nós fizemos uma visita especial à editora aqui na Bahia e vamos mostrar tudinho para você. Vamos lá? Contando Histórias de hoje, nós vamos conversar com o professor Antônio Pedreira sobre um tema muito importante para você que é pai e para você que é professor. Nós vamos falar sobre alfabetização emocional. Tudo bom, professor? Tudo bom. Que satisfação estar presente, comunicando com seus incontáveis telespectadores sobre um assunto tão palpitante como a educação emocional e, mais particularmente, a alfabetização emocional. Professor, alfabetização já é um tema abrangente, né? A gente já sabe o quanto dificulta o professor e a família esse momento que a criança vive, ou o adulto. Agora, alfabetização emocional. Conta pra gente um pouquinho sobre os conteúdos ligados a esse tema. Muito bem. Isso é fácil, Patrícia. Se trata do seguinte, é que normalmente as pessoas conhecem as emoções por imitação, através do que os pais fazem, como eles reagem de modo mais emotivo, de modo mais ciumento, de modo mais triste, raivoso. Então, os pais ou figuras substitutas, inclusive os professores, são capazes de passar um certo vocabulário que traduz não a emoção verdadeira, mas um disfarce semântico.
Por exemplo, uma vez ele está triste, não, eu estou de baixo astral, quer dizer, são os astros que estão baixos, não é ele que está sentindo a emoção. Ou então ele bateu em mim uma raiva, parece que a raiva veio de fora, não é dele a raiva. Né? Me meteu uma raiva e logo pergunta, pouco a via endovenosa, intramuscular, via oral, qual foi esta via? Né? Então é importante que a pessoa conheça a limitação das suas emoções e a expansão até que limite chega. E isso é um trabalho fascinante que começa nas primeiras letras. Enquanto o aluno está aprendendo o vocabulário normal, o alfabeto, a silabar, ele também pode aprender o alfabeto das emoções, as 5 emoções básicas, e aí reconhecer a si próprio nos outros. Doutor Antônio, é uma metodologia, uma tendência, uma teoria? Como é que se conceitualiza a alfabetização emocional? É um dos pilares importantes da inteligência emocional, porque hoje agora o sucesso não depende somente da pessoa ter um conhecimento técnico. Aliás, o conhecimento técnico hoje está muito diversificado no mundo inteiro em tempo real. O que faz diferença é a competência emocional. É chegada a hora e a vez da competência emocional. Quem tem competência emocional, além de ter a competência que está ao alcance de todo mundo, vai ter um plus, vai ter um algo mais, que é justamente ser capaz de gerenciar suas emoções e fazer com que elas lhe prestem serviço, ao invés de dominá-las. Né? Então isso é uma tendência da própria educação emocional e de uma tendência de não pensar que a inteligência é só a parte cognitiva ou a parte de inteligência linguística, mas também a parte intrapessoal e interpessoal. Bom, resultado a gente pode estar percebendo na própria fala do senhor, né? Nos relacionamentos dentro da escola, dentro da família, dentro da comunidade, mas o professor que está sempre se preocupando com a questão cognitiva e de repente pensa assim, puxa, como é que eu vou poder perder tempo com questões emocionais se eu tenho que dar conta de um conteúdo e entregar uma criança no final do ano lendo e escrevendo? O que, que o senhor diz para esse professor que pensa dessa maneira? Quer dizer, professor, você não vai estar perdendo tempo, você vai estar investindo um tempo numa coisa importantíssima, que é a construção de uma personalidade completa, ou seja, do aspecto emocional também. E você não tem que estar preocupado em ensinar conteúdos, não. São coisas básicas e tem que saber que tem 5 emoções: medo, raiva, tristeza, alegria e afeto. E o resto representa sinônimo dessas 5 emoções básicas. Por exemplo, a pessoa, né, não estou com raiva não, estou zangado. Isso é raiva que você está sentindo. Então, o professor, ao tempo em que está repassando o conteúdo, ele está servindo de modelo também. Por exemplo, o aluno lhe faz a pergunta, professor. Você acabou de explicar. Aí você com raiva, mas eu disse isso nesse minuto, você é burro. Não se diz isso nunca a uma criança. Você é. Diga que você é para positivo, você é inteligente, você certamente ouviu, mas não escutou direito. Então deixa eu repetir, que chance você me deu para poder repetir? E de modo simpático, repita, porque às vezes ele não copiou, ou às vezes ele pegou só metade e quer ouvir o resto. E se você repassa com inteligência emocional, com um bom humor, aí ele capta não só o seu conteúdo, como também o seu modelo. Então não só o quê, mas o como da emoção. Muito importante isso, inclusive, para a família que está nos assistindo, né? Não é o conteúdo só, mas é o como ele é transmitido. E para a família, que está sempre esperando o resultado. Ah, mas o meu sobrinho nessa idade já sabia, o meu outro filho nessa idade já estava lendo. Como é que os pais devem respeitar, né, evidentemente, mas devem se relacionar com cada filho em relação a cognitivo e a emocional? Excelente, Patrícia, sua pergunta, porque os pais têm uma mania muito grande de comparar. Pai, mãe, lembre que os filhos são tão diferentes quanto os dedos da mão. Então, a família é uma constelação feita de pessoas que têm uma base genética, que tem um DNA em comum, mas cada um, a partir dessa parte genética, tem uma interação com o meio e desenvolve personalidades diferentes. Então, filho do mesmo pai e da mesma mãe podem ser figuras muito diferentes que não podem ser comparados. Cada pessoa deve ser comparada consigo próprio. Está ouvindo, pai? Está ouvindo, mãe? Está me escutando bem? Então perceba isso. Não compare ele com seu primo, com seu sobrinho, com seu tio ou com quem quer que seja. Compare ele com ele próprio. E de preferência, negue o negativo. Não diga, você é confuso. Você não é confuso. Por que está fazendo confusão? Negue o negativo. Porque negativo com negativo dá positivo. Se você nega o negativo, você consegue que ele mantenha sua autoimagem e autoestima bem preservada. Exemplo típico seria dizer, você é teimoso mesmo que sua tia Leia. Qual é, qual nada essa coisa de dizer você é teimoso? Você não é teimosa, por que está teimando? Acho perfeito isso que Patrícia acabou de dizer para concluir a nossa entrevista. Pai,
professores, entendo vocês que diferenças não são defeitos, são apenas diferenças. É preciso saber valorizar essa diferença, porque é justamente nessa diversidade que está a grande riqueza do ser humano. Obrigada, professor. Não sai daí não, que tem mais histórias aqui no Vivendo Eu Conto. Sabendo da importância do programa Vivendo Eu Conto para educandos e educadores e conhecendo o nosso objetivo de formar excelentes leitores, a editora FTD nos convidou para uma visita à sua sede em Salvador. Vamos conversar um pouquinho aqui com o Isamo, que é gerente da FTD na Bahia. Tudo bom, Isamo? Bom dia, Patrícia. Para nós é uma honra muito grande, uma alegria e emoção de estar recebendo, você atendendo o nosso convite e fazer uma visita à editora FTD. Bom, prazer é todo nosso. Agora eu queria que você esclarecesse para quem está em casa o motivo desse encontro aqui com professores. Porque eu conversei um pouquinho com os professores e sei que eles estão preocupados com a escolha do livro didático. Fala para a gente o que é o Programa Nacional do Livro Didático. Patrícia, as escolas e professores sabem muito bem o que é o Programa Nacional do Livro Didático, o PNLD. Agora é importante que os pais dos alunos realmente entendam o que é o PNLD. O PNLD é um Programa Nacional do Livro Didático, é um programa federal em que todos os alunos são contemplados recebendo gratuitamente os livros que eles usarão durante o ano. E é um programa realmente muito bom pelo seguinte, ele é muito democrático. Por quê? A escolha dos livros que os alunos irão usar na sua escola é feita pelos professores. Além do mais, né, como é uma compra federal, também na sua compra é feita uma negociação em que o erário público realmente é bem utilizado, porque o governo negocia de uma forma em que todas as vantagens é realmente para o benefício da educação do Brasil. E, evidentemente, o lucro que seria se fosse vendido na rede particular, para esse aluno, o lucro é muito pequeno para as editoras. Interessante. Então, existe um programa nacional, né, que se preocupa com a escolha desse livro. Então, se existe um programa que é possivelmente coordenado pelo MEC, o Ministério da Educação, e a editora também tem que se preocupar com alguns critérios para atender às exigências do MEC. Eu queria que você falasse assim, tanto para os pais quanto para os professores. Tem professores novos chegando também no estado, chegando no município, novos concursados, e que estão enfrentando pela primeira vez o desafio de escolher o livro didático. Fala um pouquinho sobre os critérios na hora de produzir um livro, porque é isso que a editora FTD faz há mais de 100 anos, não é isso, Isamo? Perfeitamente, Patrícia. A editora FTD já tem mais de 100 anos, é uma editora pioneira no livro didático. Nós temos autores das mais diversas propostas, autores que trazem propostas inovadoras, autores que têm uma didática muito, muito ideal, principalmente para que o aluno tenha facilidade de aprender e o professor tenha facilidade, aliás, o professor consiga fazer com que o aluno aprenda. Então, os livros da FTD, para poder entender bem, são os livros que o aluno tem facilidade de aprender e o professor, evidentemente, a facilidade de ensinar ao aluno. Interessante. Agora, nós ouvimos a palavra do editor, não é isso? Nós vamos agora conversar com os professores e saber quais são os critérios que eles consideram relevantes na hora da escolha do livro didático. Vamos lá? Bom, eu estou aqui reunida com três professores, a Cláudia, que é coordenadora do município de Camaçari, o Luiz, que é gestor no município aqui de Salvador, e a Cristina, que também é coordenadora regional do município de Salvador. Vamos conversar aqui com a Cláudia. Cláudia, conta um pouquinho para a gente quais são os critérios que você, como coordenadora de um município, considera relevante na escolha do livro didático. Bom dia, Patrícia. Prazer estar com você. Eu acho muito importante a escolha de um livro que tenha qualidade no seu contexto, né? A apresentação do livro é muito importante também. E o material que o livro nos apresenta, né? Então, esses são os pontos principais, para mim, na escolha de um livro didático. Essencialmente, a qualidade do livro. Qualidade do livro, desculpa, Cláudia. E, Cristina, você, como coordenadora regional de um município tão grande como Salvador, como é que você vê esse momento tão importante que é a escolha do livro didático? Bom, eu acho que nós precisamos escolhê-lo bem, temos que ter critérios na escolha, porque esse livro ele vai ter uma duração de 3 anos. Então, nós temos que nos juntarmos agora, os professores, para poder analisar direitinho e ter essa escolha, né, bem feita,
porque, afinal de contas, é um trabalho que vai ser levado junto com o livro didático e que vai ter essa duração e que precisa ter a aceitação dos alunos. Então, são vários critérios, né, que a gente tem que sentar, escolher direitinho para que o aluno possa só ganhar. Interessante. Luiz, e você, como um gestor público, a gente sabe o quanto tanto o governo estadual como municipal ele tem investido na capacitação do gestor. Você, como gestor público, quais são os critérios que você considera relevante nesse momento, que é um momento definitivo, um momento que você escolhe o livro didático do aluno? Olha, o livro didático o gestor não escolhe sozinho. Ele escolhe com sua equipe de trabalho, que acho que, antes de tudo, ele tem que ter primeiro uma conversa com essa equipe, para não ser elevado pela própria editora. E eu acho que um dos pontos principais da escolha de um livro tem que ser a atualidade do livro, porque nós estamos num momento da tecnologia, e se você for procurar um livro onde o livro esteja atualizado, a própria criança não vai ter incentivo nenhum para ele. O que você considera importante para uma editora ser fundamental na hora de ter o seu livro escolhido? O atendimento, o abraço, de como ela nos trata, e, mais importante, o acompanhamento da editora aos seus professores, não só na escolha de um livro didático, no PNLD, como durante um processo todo letivo. Bom, a gente está conseguindo mostrar para você que está em casa como é importante esse momento da escolha do livro didático, porque, para apoiar o projeto pedagógico, o professor precisa ter bons recursos à mão. Vamos dar mais uma passeadinha aqui pelo evento? Agora nós vamos conversar com outro grupo de professores que atualmente estão como coordenadores e diretores de escolas do município de Salvador. Tudo bom, Neuza? Tudo ótimo. Neuza, que está aqui comigo, tem também a Juvecina, é isso? Tudo bem? Tudo bom. Ana Valéria e a professora Janete, que é diretora de uma escola municipal que fica na Boca do Rio, não é isso, Janete? É, Magnelo Brito, a escola. Bom, eu queria conversar com vocês sobre o mesmo assunto, o Programa Nacional do Livro Didático, só que agora abordando uma outra temática, que é o olhar do aluno. Como é que o aluno costuma receber os livros que os professores adotam? Você podia falar um pouquinho sobre isso, Neuza? O aluno de hoje, ele é muito atualizado, porque ele vivencia muito internet, pesquisa, né? E os livros da FTD, ele traz os valores necessários para transformar o nosso aluno no ser pessoa. Ele trabalha muito com a ética, com a fraternidade, solidariedade, o meio ambiente que nós temos que preservar, né? A pluralidade cultural, e atende ao nosso projeto pedagógico, que é o interdisciplinar. Interessante isso. Bom, Juveci, fala para mim um pouquinho agora de como é que o aluno cuida desse livro. Realmente tem sido assim, um livro bem aceito pelo grupo, as atividades propostas. Quais são os critérios que você considera importantes a partir do olhar do aluno na escolha do livro? Bom, é muito bom. O aluno, quando ele recebe o livro, ele fica numa ansiedade muito grande. E a gente procura muito estar trazendo um livro que possa atender esse aluno na questão mesmo das imagens. A gente percebe muito isso, que o aluno ele quer se ver no livro, porque é naquele livro que ele vai estar construindo o conhecimento dele. O livro da FTD, por exemplo, é um livro que a gente vem observando, que ele traz essa identidade, essa referência de construção da identidade do aluno. Então, o aluno tem que se ver ali. Ele se vê através da produção do texto, através dos textos que são produzidos no livro. E, a partir dali, ele começa a valorizar o livro. Porque, se o livro não oferece esse valor para o aluno, ele vai pegar o livro e fechar como se fosse uma caixinha. Então, eu queria falar com você, Janete. Queria que você falasse um pouquinho sobre a escolha da editora, porque a gente não escolhe um livro só pelo livro, né? Ele tem todo um relacionamento humano nisso. Como é que influencia isso aí? Fala um pouquinho para quem está em casa. Veja bem, a editora ela tem assim, um papel predominante, porque ela precisa, acima de tudo, ser parceira. Se ela não for parceira, não funciona. Porque o livro didático, como o Jô falou, como foi falado aqui, ele tem que ter uma identificação com o aluno muito grande. E se a editora não se propuser a esse trabalho, a gente perde muito da qualidade do livro. E depois o acompanhamento. É preciso que a editora seja parceira do professor para que possa acompanhar e dar um suporte pedagógico, né? A questão também de acolher
o professor, de estar ali sempre predisposto a auxiliar em todos os momentos que ele precisa. E nós contamos com esse apoio do FTD, sempre. Interessante, acho que eu fiz uma boa escolha na hora que eu aceitei o convite da FTD para participar desse evento. No comecinho aqui, eu estava conversando com a Ana Valéria e ela contou para mim que é a primeira vez que ela vai viver essa experiência, que é a experiência de escolher o livro didático através do Programa Nacional do Livro Didático. Ana, você está considerando importante esse momento que a FTD está oferecendo para o professor que vivencia pela primeira vez esse momento? Esse trabalho de parceria do professor com o coordenador e com a editora, é importantíssimo. Eu tenho sentido esse apoio, né? E estou gostando de trabalhar com a FTD. Então, vamos continuar passeando aqui pelo evento da FTD. Então, gostaram de conhecer um pouco da história aqui da editora FTD e também dos projetos e dos conceitos que os professores buscam no livro didático? E, Salma, eu quero agradecer seu convite por estar aqui nesse evento maravilhoso e poder passar para o meu público um pouco mais de conhecimento e cultura. Obrigada pelo convite. Sim, Patrícia, o agradecimento é nosso. Foi um prazer imenso poder recebê-la aqui e foi para nós um momento muito agradável pela sua equipe toda e principalmente pelo seu carisma e seu carinho. Então, eu gostaria de dar um presente, é um livro comemorativo de 100 anos da editora e espero que você leve esse livro 100 anos no seu coração. Muito obrigado, Patrícia. Puxa, um presente lindo ainda com poesia. Obrigada a você. Você que está em casa, não sai daí não, que tem mais histórias aqui no Vivendo Eu Conto. Então, gostaram? Viram como é maravilhoso ouvir histórias? Eu quero agradecer a presença do Dr. Antônio Pedreira aqui no Vivendo Eu Conto, agradecer pelas dúvidas que ele esclareceu aí de pais, de mestres, falando sobre alfabetização emocional. E, evidentemente, mandar um abraço apertado aí para toda a direção da FTD na Bahia, agradecendo o convite por ter estado nesse evento maravilhoso e dizendo para você que na semana que vem nós vamos continuar mostrando mais umas entrevistas que gravamos lá na visita da FTD, inclusive uma entrevista especial com a secretária de Educação do município de Caetité. Você não pode perder. Bom, está na hora de um sorteio, é isso mesmo. Tem gente que pensou que não ia ter sorteio aqui no Vivendo Eu Conto hoje, mas vai ter sim. Hoje nós vamos sortear um CD de histórias, o meu CD de história, junto com a Yasmin, é isso mesmo. Nesse CD você encontra 6 contos populares, 3 deles narrados por mim e 3 narrados pela Yasmin. E se você quer faturar esse CD sem gastar nada, você vai acessar o nosso site e vai mandar um e-mail aqui para o Vivendo Eu Conto, dando a sua opinião sobre a visita à FTD e sobre a entrevista com o Dr. Antônio Pedreira. Na semana que vem, nós vamos falar quem é o ganhador deste CD maravilhoso, cheio de histórias, para você ouvir aí na sua casa. Bom, falando em sorteio, eu quero convidar a Yasmin, que está aqui participando do programa hoje, para trazer o Puff da Decore. Obrigada, Yasmin. Isso aí, o Puff da Decore da semana passada. Quem faturou foi a Marilene, lá de Periperi. E se você quer faturar esse Puff aqui para torcer pelo Brasil aí na Copa sentadinho no Puff da Decore, é só você ligar para o número que está aparecendo na sua tela, cadastrar o seu telefone até às 13 horas. Porque na semana passada os telefones ficaram tão ocupados que teve gente reclamando que até meio-dia não deu tempo. Então, até às 13 horas você pode ligar aí para a Decore, cadastrar o seu nome, o seu telefone e faturar o Puff. Na semana que vem eu digo o nome do ganhador. Bom, agora nós vamos para os nossos comerciais. Não sai daí não que tem mais histórias aqui no Vivendo Eu Conto. Sempre que precisa de look novo, leva a mamãe na Skidoo. A Skidoo mais festa, é alegre. Skidoo mais atitude. Por que eu escolhi o Colégio Perfil para a Yasmin? Porque aqui eu encontrei os principais valores de uma escola. Respeito, confiança, seriedade, receptividade, comprometimento, modernidade, criatividade. E, acima de tudo, credibilidade. Na família Perfil, eu posso confiar.
Colégio Perfil, um jeito inteligente de ser escola. A Paulus é uma livraria moderna e completa, que apresenta obras das várias áreas do conhecimento humano. Surpreenda-se, faça-nos uma visita. Avenida 7 de Setembro, número 80, 3321-4446. O IESG é um centro de tecnologia educacional que oferece cursos de graduação, pós-graduação e capacitação continuada na área educacional, jurídica e imobiliária. Venha conhecer a nossa unidade em Vilas do Atlântico e faça parte da nossa equipe de profissionais de sucesso. O IESG contribuiu para a minha aprovação no concurso de dirigentes escolares do Estado da Bahia. Bom, eu quero lembrar você da promoção aí da Móveis Conquistas, hein? Durante todo o mês de junho, você pode comprar móveis de qualidade em até 24 vezes. Então, não perca tempo, dê uma passadinha lá na Móveis Conquistas, que são realmente móveis, assim, maravilhosos, móveis de qualidade, como esses que eu uso aqui no meu estúdio. Então, dê uma passadinha essa semana lá na Móveis Conquistas e procure a Ilesir. Bom, agora nós vamos assistir o quadro Perfil de Criança, com uma dica especial de leitura aí da Yasmin. Vamos lá? No perfil do Criança de hoje, aproveitando que eu vim aqui na FTD com a mamãe, eu vou dar uma dica de leitura especial para vocês. Linda, qual é a dica de leitura que você vai dar hoje para a gente? Yasmin, a dica de leitura seria Luana, a menina que viu o Brasil Neném. Esse livro, ele retrata a história do Brasil contada por uma criança de apenas 8 anos de idade, afrodescendente. Essa criança tem um corpo bastante ágil, ela luta capoeira, ela possui um berimbau mágico e ela sai contando a história numa visão de uma criança para todo o país. Essa seria a dica de leitura de hoje. É isso aí, pessoal. Perfil de Criança fica por aqui. Semana que vem tem mais. E não se esqueça, Luana, a menina que viu o Brasil Neném. Tchau! Obrigada, Yasmin, pela sua participação aqui no Vivendo Eu Conto hoje. E, mais uma vez, um abraço especial a toda a equipe de atendimento aí da editora FTD, que recebeu a nossa equipe com tanto carinho. E você, professor, sabe que precisa continuar se capacitando. Por isso, não esqueça, essa semana tem mais um curso lá na Livraria Paulus. É o curso Ensino da Matemática no segmento da Avaliação Infantil. Você pode acessar o site da Paulus ou ligar para o número que está aparecendo aí na sua tela e fazer a sua inscrição. Bom, o programa está chegando ao fim, mas antes, um beijo especial para a Jane, para a Luciana, que são aqui da Polifux. Um abraço especial para o Felipe, Mariano, para a Juliana, que são meus assistentes de direção aqui no programa. E um abraço especial para toda a equipe de produção da Diferentes Filmes. E para a Milena Barreto, fica no ar aqui o convite. Milena, vem para o Vivendo Eu Conto, a gente está esperando o seu quadro que você prometeu, e prometeu para todo mundo que está em casa também. Bom, tô indo, mas antes, a dica de leitura. O livro de hoje é Perca Tempo, que você encontra à venda na Livraria Paulus. Eu quero ler um pedacinho, porque você sabe, a leitura é gostosa quando você mesmo faz. Olhe, olhe para você mesmo. Dentro de você está a força do bem, sempre prestes a jorrar, se você souber aprofundá-la e deixá-la agir através de você. É isso aí. Bom, eu estou indo embora, mas semana que vem eu volto, porque vivendo, eu conto.